Agora temos toda a turma do Plano Real mesmo apoiando o Lula. Sim, Sim, os economistas Edmar Baixa, Pedro Malan, Ermínio Fraga e Pércio Arida divulgaram uma nota indicando o voto no petista. Disseram o seguinte: votaremos Lula em é, votaremos em Lula no segundo turno. Nossa expectativa é de condução responsável da economia. Eu acho que essa nota é só do Edmar Baixa e do Pedro Malan. Confere para mim. Os outros já tinham é, anunciado o apoio. Uhum. Né? É na verdade, aqui. a nota é do Edmar Baixo do Pedro Malan. Então, agora tem Edmar Baixo, Pedro Malan, Mínio Fraga, Pércio Arida e o André Lara Rezende. Uhum. Todos aqueles que é, foram operador ou criadores ou operadores do, do Plano Real. Eu acho que a questão é importante, porque eu estou escrevendo sobre isso amanhã na Folha. Porque muita gente fala, ah, o Lula tem que detalhar um plano de governo. Esses caras estão dizendo, o plano de governo, em primeiro lugar, é a democracia. Porque eles fizeram o plano mais bem sucedido de estabilização da economia do mundo. E fizeram numa democracia. Porque fazendo rolar sangue como fez o Pinochet, é fácil. A economia pinochetista que o Paulo Guedes admira, ela foi construída com sangue. 3 mil, 3 mil desaparecidos no Chile, desapareceram 3 mil mortos no Chile. Olha a população do Chile para ter 3 mil mortos, agora fazer o plano de estabilização com democracia, e eles fizeram, Hã? e eles estão dizendo a questão fundamental é a democracia. Hã? Armine e Persarida e... Aridas já tinham declarado individualmente apoio a Lula, mas assinaram essa nota hoje também. Assinaram os... também? Todos. Ótimo. Então, melho... melhorou. Melhorou. Né? Olha aqui. É... A hora em que um valor mais alto se levanta, é o que esses caras estão dizendo. Hum? E eles apanharam muito do PT. Especialmente seu Vale Bene, seu Bob Furuia. O Pedro Malan. Pedro Malan que foi ministro uhum. da Economia, da Fazenda. Sim. Me lembro Sim. de uma conversa dele com o mercadante. O mercadante falou: não sei o que, essa sua Montblanc. Aí o Malan respondeu para ele: né, é, na, acho que na Câmara. Mont Blanc, não, Isso aqui é uma caneta Bic que vagabunda, troca pela sua aí. Né? E está aí. Já, olha, temos questões superiores a essa. Né? Uma resistência enorme ao Lula existe no agro, e isso pode levar o presidente, a, a, o ex-presidente a fazer é, uma carta, é isso? Hum. Estaria preparando essa carta voltada ao agronegócio, segundo informa o jornal Folha de São Paulo, redação do texto já estaria em fase final. Essa carta deve reforçar o compromisso do PT em garantir segurança institucional e também financiamentos ao agro, para que o setor amplie, Reinaldo, o peso dele na economia, não só com a produção sustentável, né, em sintonia, com as demandas ambientais internacionais, o mundo todo preocupado com isso, mas também preocupado com o aumento das exportações, consolidando o Brasil como uma potência global no agro. Repetindo tudo o que aconteceu nos governos Lula e no governo Dilma, e eu desafio a provar que eu estou errado. Eu desafio alguém do agro a demonstrar que faltou dinheiro, faltou financiamento, faltou o quê? E que eles não viveram a era de ouro. Ah, é porque o preço das commodities estava alta. Sim, mas faltou apoio do governo. E sabe a prova que eu tenho de que eu estou certo? Aqui não é assim, não. Eu não pino com o cotovelo, não. A prova que eu tenho de que eu estou certo são as reservas que nós temos. Ora bolas!